Leitura da Carta de São Paulo aos Romanos: Irmãos, quem nos separará do amor de Cristo? Tribulação, angústia, perseguição, fome, nudez. Perigo? Espada? Em tudo isso, somos mais que vencedores, graças àquele que nos amou. Tenho a certeza de que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os poderes celestiais, nem o presente, nem o futuro, nem as forças cósmicas, nem a altura, nem a profundeza, nem outra criatura qualquer, será capaz de nos separar do amor de Deus, por nós manifestado em Cristo Jesus, nosso Senhor. Palavra do Senhor